Boa tarde a todas e todos. Em nome dos professores e alunos do curso de Turismo e Hotelaria, DCH1 da UNEB, iniciamos neste momento a nossa aula inaugural 2023.2, uma atividade que faz parte das comemorações dos 25 anos do curso de Turismo e Hotelaria. Com o objetivo de dar as boas-vindas e desejar um semestre pleno de sucesso a todas e todos, convidamos Rosana Reis, coordenadora do curso, para dirigir algumas palavras, abrindo oficialmente o semestre. Boa tarde a todas as pessoas presentes. Nós estamos iniciando a aula inaugural do semestre 2023.2 do curso de Turismo e Hotelaria da Universidade do Estado da Bahia. Gostaria de agradecer a Emília por estar aqui fazendo essa abertura da aula. Obrigada, Emília. Eu já fui dando boa tarde e não te agradeci. Você sabe que nós somos muito todos, né, o colegiado, muito grato pela sua participação e pela sua presença aqui conosco e por você ser a professora que é aqui no curso. Então, já deixo essa mensagem aqui também, né, de agradecimento a você. Né? Então, seguindo aqui as nossas boas-vindas, essa é a aula inaugural desse semestre de 2023.2 do curso de Turismo e Hotelaria da Universidade do Estado da Bahia, UNEB, Departamento de Ciências Humanas, Campus 1. Desde já eu agradeço a presença de todas as pessoas e lhes desejo boas-vindas. Eu me chamo Rosana Reis, sou professora do curso e estou atualmente como coordenadora do colegiado desse curso. Né? O curso de Turismo e Hotelaria da UNEB está completando 25 anos neste semestre. E nesse período, vem cumprindo a sua função educacional, a sua função social, na formação de profissionais aptos a desenvolverem suas atividades com ética, com responsabilidade e com as múltiplas competências requeridas pelas especificidades da nossa profissão. Trata-se de um curso de bacharelado híbrido, turismo e hotelaria, um dos poucos ainda neste formato existente no Brasil e único em universidade pública, de acordo com dados do MEC. Representa o investimento do Estado da Bahia na formação de profissionais de alta competência por meio de uma universidade pública gratuita e inclusiva. Nosso curso possui 8 semestres, são 13 mil horas de aula, cujos componentes curriculares se vinculam aos seguintes eixos. No primeiro semestre, turismo, hospitalidade e aspectos socioculturais. No segundo semestre, filosofia, sociedade e cultura. No terceiro semestre, gestão e desenvolvimento humano. No quarto semestre, planejamento, gestão e meio ambiente. No quinto semestre, tecnologias empresariais. No sexto semestre, gestão e mercado. No sétimo semestre, gestão, turismo e projetos. E no oitavo semestre, pesquisa, inovação e contemporaneidade. Nós atuamos em pesquisa e extensão e nosso colegiado é composto por professores em que 52% são doutores e 62% do total são turismólogos. Essa aula inaugural abre as comemorações dos 25 anos do nosso curso. Nos juntamos, assim, às comemorações dos 40 anos desta universidade, da Universidade do Estado da Bahia. Com o tema Turismo e Comunicação, acreditamos que este evento abre um semestre rico em atividades, troca de conhecimentos, experiências e muito aprendizado para todos nós. Esse é o primeiro evento. É um evento online, mas os próximos eventos serão presenciais. Temos uma comissão formada por professores e alunos que está preparando outros eventos comemorativos presenciais com muito carinho e muito cuidado. De hoje até novembro, teremos encontros festivos. Já faço uma chamada aos ex-alunos para que venham participar também. E por falar em turismo e comunicação, peço que fiquem atentas e atentos às nossas redes sociais. Essa aula ficará gravada e disponível no nosso canal do YouTube. Aproveitando, lá são as aulas inaugurais dos últimos semestres, nós agora temos essa tradição de fazer essa aula inaugural, porque fica disponível para quem quiser assistir depois. Vale a pena conferir, porque são aulas com temas muito interessantes. Vão lá depois, né? Sigam o canal do Colegiado de Turismo e Hotelaria no YouTube, por favor. Antes de finalizar, eu gostaria de fazer um agradecimento aos professores e professores do Colegiado do curso, alguns aqui assistindo, aos professores, colaboradores e cooperadores também, que, né, nos dão esse apoio muitas vezes, aos professores que já passaram pelo curso e já não estão mais fazendo parte desse grupo, e às ex-coordenadoras e ex-coordenadores que atuaram no nosso colegiado. Essas coordenadoras e ex-coordenador, foi um homem só,
eu vou falar por nome. Nessa ordem, foram coordenadores do curso de Turismo e Hotelaria desde a sua fundação, em 1998. Professora Irene Cânovas, que foi fundadora do curso, professora Sandra Correia, professora Alex Cipriano, professora Miriam Freire, professora Aliger Pereira e professora Sofia Souza. Um agradecimento especial em nome de todos nós pela dedicação que eles tiveram ao nosso curso. Em todas essas gestões, estava aqui no DCH1 também nossa Rafaela Nascimento, como secretária do colegiado desde a gestão da professora Sandra Correia. Antes disso, já estava aqui no DCH. Nosso mais que obrigada, Rafa, essa pessoa, né, que é tudo para o nosso curso. Agradeço também ao professor Flávio Dias, diretor do nosso departamento, que sempre nos honra com sua presença e sua leveza. Professor Flávio, muito obrigada pela sua presença hoje aqui também. E agradeço fortemente aos convidados de hoje, a jornalista Heloísa Braga, muito obrigada, ao jornalista Gorgônio Loureiro, também muito obrigada, a turismóloga Paloma Lima, ex-aluna nossa, brilhante Paloma, que aqui representa nossos egressos, a professora Emília Silva, que aqui representa os professores do nosso colegiado, e a aluna Janine, que está coordenando essa transmissão e representa os atuais alunos. Obrigada mais uma vez a todas as pessoas, todos e todas presentes. Então, aproveitem essa aula inaugural e bom semestre para todos nós. Obrigada, Emília. Pode retornar. Obrigada, Rosana, pelas suas motivadoras e estimulantes palavras. E, em seguida, convocamos o professor Flávio Dias, o nosso diretor do DCH1, para dar as boas-vindas aos palestrantes, professores e alunos nesse semestre que se inicia. Ok, obrigado, professora Emília. Eu saúdo aqui a professora Emília, a professora Rosana Reis, a Rafaela, a todos os professores do curso de Turismo e Hotelaria, aos alunos do curso Turismo e Hotelaria, e quero dizer que nós, da diretoria, nos colocamos sempre à disposição de vocês para resolver os problemas ou para, pelo menos, indicar a solução dos problemas que por acaso, acontecerem. Porque nós queremos que o funcionamento dos colegiados, dos cursos do DCH1, seja de forma plena. No entanto, a gente sabe que aqui e ali a gente encontra problemas. Contem comigo. Eu estou na diretoria é exatamente para isso. Tá certo? Então, eu desejo a todos vocês, professores, alunos, coordenadora, secretária, enfim, todos os que estão ligados direto ou indiretamente a este colegiado, a este curso de Turismo e Hotelaria, desejo a todos um profícuo semestre letivo de 2023.2. Que Deus os abençoe sempre. Obrigada, professor Flávio, por nos apoiar sempre. Nós contamos sempre com a sua ajuda e solidariedade para as questões referentes ao nosso curso. Gostaríamos, antes de iniciar, de registrar a presença dos docentes, professora Rosalie, professora Renata, professora Ariadna, professora Fernanda, nossa nova professora, professora Carmen, professor Jorge e professor Tadeu. Sejam bem-vindos. Hoje, a abordagem é sobre a comunicação e marketing na atividade turística. Um cenário que revela as boas práticas, fornecendo ao consumidor informações sobre o produto turístico para que ele se torne o protagonista e propagador da atividade. A comunicação e marketing em turismo é pura magia, pois torna o produto turístico visível, tangível. As técnicas de comunicação e marketing são fundamentais para o desenvolvimento de um destino, para a prática de um turismo responsável, um turismo sustentável, elementos prioritários na nossa trajetória como estudante e técnicos da área. Trata-se de uma área nova, aqui e agora, sendo apresentada aos nossos estudantes
com o intuito de inspirá-los a abraçar esse importante segmento profissional. Dando prosseguimento ao evento, gostaríamos de convidar Heloísa Braga, Gorgônio Loureiro, Paloma Lima para compor a mesa como palestrantes da aula inaugural sobre turismo e comunicação. Falando mais especificamente sobre a Heloísa, ela é uma profissional bastante representativa do trade turístico da Bahia. Acumulou experiência por mais de 30 anos em jornais, rádios e TV, e dirigiu importantes programas, a exemplo, Passaporte Turismo, que ficou muito tempo ao vivo, a Primeira Classe, ambos na TV Bandeirantes, Turismo Hoje na TV Aratu. Ela também foi jornalista, escrevendo em jornais como A Tarde, Bahia Hoje e Jornal do Brasil. Ultimamente, se dedicou aos programas nas rádios Metrópole, Excélsio e Band News. Uma larga experiência. Foi eleita presidente da FEBTU, importante entidade de classe ligada à comunicação turística local e nacional. Heloísa é uma guerreira da comunicação, seguramente uma pessoa que fez história no nosso círculo de turismo. É uma grande honra recebê-la. Seja bem-vinda, Heloísa. Emília, sempre uma mestre para nós. Eu aprendi muito com Emília, tendo à frente de órgãos importantíssimos para a consolidação da Bahia como destino para a atividade do turismo. Meu boa tarde à professora Rosana, professor Flávio, a todos os docentes aqui presentes, todos os alunos da UNEB, o meu abraço e o meu desejo que tenha um semestre brilhante, com muito conteúdo, com muita troca de experiências. Um beijo, meu partner, Gorgônio Loureiro, que preside hoje a Federação Brasileira de Jornalistas e Comunicadores do Turismo, a qual eu presido, estou como presidente aqui na Bahia. Enfim, é um prazer muito grande estar aqui com vocês e ter a honra de poder iniciar a possibilidade de trazer para vocês essa visão sobre a comunicação no turismo, sobre a importância que tem a comunicação, não só para alavancar destinos, mas para fortalecer toda a cadeia produtiva do setor. Na verdade, eu estou nessa trajetória para a comunicação do turismo e sobre a comunicação do turismo no Brasil há mais de 30 anos, cerca de 32 anos. E eu iniciei essa minha trajetória, na verdade, nos bastidores da atividade do turismo. Meu marido era diretor, gerente do Hotel Quatro Rodas, na época, e eu ia com meus filhos, na época, os gerentes dos hotéis, eles podiam levar a família quando estavam de plantão, e eu ia para o hotel nessa condição de esposa do gerente do hotel com meus filhos e comecei a observar a dinâmica da atividade do turismo, a chegada de guias, de grupos, agentes de viagens, de operadores, de hoteleiros. E comecei a conversar com todos, né? Eu já era jornalista, a comunicação sempre esteve no meu projeto de vida. Eu iniciei no rádio, fui produtora de televisão, fui a primeira mulher a cobrir futebol na Bahia, a fazer transmitir futebol por uma rádio FM, na época também a FM Bandeirantes, cobri Copa do Mundo. E, quando eu me casei, eu me ausentei um pouco dos veículos de comunicação e me dei o direito, o presente de exercer a minha maternidade de forma plena. Então, eu saí da comunicação durante uns 4 anos e fiquei nesses bastidores de Marcelo, como gerente do Quatro Rodas, observando o segmento. Até que um dia Marcelo disse para mim: Elô, eu não aguento mais você em casa só de mãe, está na hora de você voltar ao seu habitat, né? ao seu círculo, à sua vida como comunicadora, como jornalista. E aí eu fiz um projeto quase que brincando,
eu fiz um projeto para um programa de televisão e levei a TV Bandeirantes, bati a porta e disse: olha, eu tenho aqui um projeto sobre o turismo. Na época, ninguém falava da possibilidade de comunicar sobre o turismo, isso era raríssimo. Eu acho que talvez foi seguramente um dos primeiros projetos para comunicação segmentada para o turismo no Brasil. E eu fui à TV Bandeirantes, levei um projeto de um programa semanal de televisão e eles me contrapropuseram um programa diário. Eu fiquei muito assustada à época, mas topei o desafio. Nasci aí o Primeira Classe, foi um programa de estúdio, um programa onde eu apresentava os atores, né, do turismo na Bahia, os empresários, operadores, agentes e tal, e já trazendo a cultura, já enxergando e entendendo à época a cultura como tripé fundamental para qualquer destino que leve a sério a atividade do turismo, que pretenda se consolidar como um destino de fato para o turismo. É impossível a gente pensar num destino cheio de atrativos sem ter a cultura fortalecida, e a cultura no seu mais amplo aspectos, né? A cultura não só passando pela questão da arte de um povo, da leitura de um povo, da dança de um povo, da música de um povo, mas entendendo como cultura a sua gastronomia, né? O seu sotaque, os seus trejeitos, o que se produz em artesanato. Eu já tinha naquela época a visão, e isso, esses bastidores me trouxe, sobre a importância de toda a cadeia que alimenta um destino para a atividade do turismo. Nasceu aí o Primeira Classe e eu comecei a entrevistar os empresários, o trade, a trazer Ivete Sangalo começando a cantar, o Chiclete com Banana começando a cantar, a Arte da Bahia, entrevistar Caetano, Gil, a época. Meu programa era um programa diário com uma hora de duração, um programa de estúdio, no estúdio da TV Bandeirantes. E aí o programa foi crescendo e foi crescendo o meu interesse e eu vi a necessidade de ganhar mundo. Comecei pela Bahia, a viajar pela Bahia inteira para entender o que a Bahia tinha de produto para atração de visitantes. E aí eu virei essa Bahia de cabeça para baixo, reportando-a. Já fiz isso mais do que uma vez. Eu desafio hoje o político que conheça a Bahia tanto quanto eu conheço. Conheço essa Bahia de ponta a ponta, as suas nuances, as suas peculiaridades, reportando sobre a sua infraestrutura e sobre as suas singularidades. História, cultura, arquitetura, gastronomia, de tudo um pouco. E, a partir daí, comecei a ganhar Brasil, a reportar outras capitais do Brasil, e aí tive a oportunidade, ainda no Primeira Classe, de conhecer o Brasil de ponta a ponta e reportá-lo para os meus telespectadores. Aí surgiu a necessidade de uma mudança, surgiu a necessidade do programa ganhar mundo mesmo, a se internacionalizar, porque nascia na jornalista a necessidade de trocar experiências com o mundo e de aprender com aqueles destinos que, de fato, trabalhavam o turismo com a visão da força de sua economia, aprender com ministros, com secretários de turismo, com governos, com seus dirigentes, com trades de modo geral, o que pensavam e que infraestrutura esses destinos montavam para receber visitantes. E aí comecei, através das companhias aéreas, a conhecer os bastidores da TAP, da época da Varig, VASP, Transbrasil, e Delta Airlines, American Airlines, aí a outros destinos, entendendo sobre a dinâmica da manutenção dos equipamentos aéreos, como se desmontava um avião, os diversos cheques que uma aeronave passa até chegar ao seu último cheque D, que é toda a desmontagem da aeronave para detectar e checar cada
cada sensor, cada fiozinho, poltrona, botãozinho e tal, e fui aprendendo sobre companhia aérea, reportando os destinos e conhecendo as torres de operação dos grandes aeroportos do mundo. Fiz isso na Alemanha, fiz isso no Canadá, fiz isso nos Estados Unidos, fiz isso em Portugal, fiz isso na Espanha, e tive o privilégio, de fato, de conhecer quase todos os bastidores das companhias aéreas do mundo. E aí nasceu o programa Passaporte com essa missão de reportar, de trazer para a Bahia o que pensavam os grandes dirigentes dos maiores destinos para o turismo no mundo. E aí, rádio, TV, eu não era ainda a época dessa internet, que hoje dá à comunicação do turismo mundial, ao turismo estadual, ao turismo nacional, uma verdadeira sacudida. Sacudida de uma forma muito positiva, porque a gente é inegável as vantagens, a força que tem essa comunicação digital, mas, ao mesmo tempo, desafiadora e assustadora para o profissional que se dedica, de fato, a ser uma ferramenta assertiva para a comunicação do turismo, a compreender que hoje todo mundo com celular na mão virou um jornalista, virou um comunicador, virou um blogueiro, virou um influencer. E a gente hoje, inclusive, frente à Federação Brasileira de Jornalistas e Comunicadores de Turismo, então estamos fazendo essa troca, né, de quem somos, o que está vindo, como se adequa e que benefícios, na verdade, isso traz à comunicação assertiva. A palavra é essa, comunicação assertiva, né? Porque eu tenho visto hoje agentes de viagens que se vestem de comunicadores e acham que, porque esse lugar é bonito, olha que lugar bonito, olha como isso aqui é bonito, isso aqui é lindo, isso aqui é maravilhoso, e só. E eu fico me perguntando o que pensa hoje um dirigente de uma secretaria de turismo de um destino, o que pensa hoje um hoteleiro, o que pensa hoje um agente de viagem, um operador ou um gestor, um CEO de uma companhia aérea, sobre comunicar de forma assertiva o seu produto, colocá-lo no mercado, né? A gente tem visto, e isso é uma discussão permanente entre nós, de influencer que tem não sei quantos milhões de seguidores e que trocam, às vezes, o seu trabalho por uma hospedagem, por exemplo. Então, são coisas da comunicação do Brasil atuais, né? São fatos atuais que nós estamos enfrentando, que estamos discutindo e que coloca em xeque o real papel do jornalista especializado na comunicação para o turismo, mas, ao mesmo tempo, desafia, né? A mim me desafia permanentemente, porque, embora eu seja fiel ao que aprendi nos bancos acadêmicos e tente colocar em prática esses ensinamentos com pesquisa de fonte, checagem de fonte, cuidado com a fonte, preservação de sua fonte de informação, a responsabilidade na apuração da notícia, né, na ética de você se colocar, de se comunicar com seu ouvinte, com seu telespectador, com seu internauta, né, com seu... Enfim, a gente, ao mesmo tempo, está preparando projetos e se desafiando, estudando e tentando minimamente atender a uma exigência de mercado, e isso vai muito em relação ao marketing também. Nós que trabalhamos com a comunicação para o turismo no Brasil, e eu falo isso de norte a sul, temos uma dificuldade muito grande de manter canais para comunicação do segmento.
porque você leva uma proposta a um hoteleiro, a um operador, a um agente de viagem, a um governo, a uma prefeitura. Vamos analisar, a resposta geralmente é essa. Vamos analisar, vamos pensar, nesse momento não, a gente está contratando uma agência lá na frente e tal. E a gente permanentemente dá espaço e voz a todos. Então, a comunicação para o turismo no Brasil, ela se tornou muito ao alcance das mãos, entende? Pela obrigação de comunicar, pela missão de comunicar, pelo compromisso de fortalecer a informação do setor e não visar apenas o lucro, embora vivamos dessa comunicação, a gente sobrevive, a gente trabalha para ser remunerado pelo trabalho que realiza, mas essa contrapartida é extremamente dolorosa e difícil no país, extremamente difícil, porque damos permanentemente espaço e quando você leva uma proposta para uma parceria comercial, a comunicação para o turismo sempre pode esperar, sempre não é agora, lá na frente, e promessas, e promessas, e promessas, e promessas, e a gente tem esse desafio de permanentemente estar estudando, pesquisando, se superando, trazendo coisas novas, buscando audiência, e lapidando o seu produto, e viajando, e mostrando, e circulando, numa produção que não é barata. Não é barata, porque você falar de destinos, você precisa percorrer os destinos. Né? Se faz muita parceria, se faz muita parceria. Né? Existe uma mão de via dupla com alguns parceiros. Mas, no geral, a comunicação para o turismo é extremamente difícil de ser remunerada. Extremamente difícil, complicadíssimo, complicadíssimo. Então, a gente vive hoje também essa questão de todo mundo se achar um jornalista, né? Qualquer agente de viagem hoje, ele pega o seu celular, ele investe num bom celular, com uma boa imagem, e acha que pode levar um grupo e reportar esse grupo para seus seguidores, né? E faz a vez do jornalista sem ter a técnica do comunicar, né? E a comunicação, ela tem técnica, ela exige estudo, não é só dizer que o lugar é bonito, você tem que ter conteúdo para você estar à frente de uma tela e poder entreter ou passar, eu, como jornalista, eu tenho esse compromisso, essa é a minha missão, trazer um conteúdo que faça pensar, que acenda luzes, que traga reflexões, né? que possa acrescentar e enfim, sensibilizar quem está me assistindo, quem está me ouvindo, com um conhecimento que minimamente te faça pensar, te faça refletir. E a grande maioria quer apenas mostrar o lugar bonito, apontar, olha, meu grupo, estou aqui, vamos nessa, e está tudo lindo, está tudo legal. Nós acabamos de realizar aqui em Salvador, no início de junho, eu e a Febitur Nacional, eu e Gorgônio, o primeiro Congresso Brasileiro de Jornalistas e Comunicadores de Turismo. E foi um tremendo desafio, porque fizemos um congresso que, a princípio, estava planejado para cerca de 60, 70, 80 pessoas, e nós tivemos 100 inscritos e tivemos que administrar um over de mais 30 pessoas. Foi um evento de absoluto sucesso. E o que me deixou extremamente feliz com a realização desse congresso em Salvador foi constatar o apoio irrestrito que tivemos de governo da Bahia, do governo da Bahia, do governo estadual, do governo municipal, das associações do turismo, Conselho Baiano de Turismo, a ABAVE, foi irrestrito. FEComércio nos deu um apoio maravilhoso e toda a hotelaria de Salvador foi unânime
em ceder apartamentos para a gente hospedar esses jornalistas. O que, que isso trouxe para mim como constatação? A importância sobre a comunicação para o segmento, né? Nós tivemos cerca de 70 apartamentos doados por 4 dias pela hotelaria da cidade aos nossos congressistas. Nós tivemos um apoio financeiro do governo da Bahia, um apoio financeiro da Prefeitura de Salvador. A FEComércio nos cedeu um salão lá no prédio da casa da Alina Tancredo Neves, né, da Casa do Comércio, o salão maravilhoso, nos deu um coffee break, tivemos um café da manhã na casa de Jorge Amado, tivemos a oportunidade de circular por esses jornalistas mostrando in loco Salvador para que eles pudessem escrever, para que eles pudessem irradiar, televisionar, né, blogar. Nós trouxemos Salvador como a princesinha, né, desse congresso, gerou um sem número de matérias. Nós ontem fizemos uma contagem, assim, uma clipagem por baixo, nós tivemos mais de 500 publicações geradas a partir da realização desse congresso aqui em Salvador. Então, constatar esse apoio, para mim, foi evidente, não pelo meu prestígio, não pelo prestígio do Gorgônio Loureiro, pelo respeito que o mercado tem ao trabalho que realizamos, mas por entenderem que a missão do jornalista é em comunicar de forma certa, de forma assertiva, um destino é fundamental para a sua consolidação. Isso me deixou extremamente feliz. Levamos esses jornalistas à Costa do Sauípe, tivemos o apoio da Look Receptivo, dando toda a parte de transporte. Sauípe fez um coquetel maravilhoso, um pocket show maravilhoso, mandou ônibus de lá para pegar a gente aqui. Tivemos um café da manhã na casa de Jorge Amado, visitamos a Casa do Carnaval, Museu da Música, City Tour na cidade, almoço no Senac Pelourinho, jantar na Casa do Comércio, almoço no Hotel Quality, mostrando equipamento para esses jornalistas. Enfim, muito mais do que exercer um papel da comunicação através de um veículo. Hoje eu tenho um programa diário na Rede Excelsior de Comunicação e eu vou explicar o porquê da minha escolha pela Rede Excelsior. Muita gente questiona, Elô, por que você saiu da Rádio Metrópole e foi para a Rede Excelsior? E tenho também um programa na Band News, que é o Band News Turismo, e estou hoje elaborando mais um projeto que ainda não posso falar, está no forninho, mas brevemente eu já vou poder noticiar. Mas o que eu vi na Rede Excelsior de Comunicação foi essa possibilidade de falar para a Bahia, porque na Rede Excelsior eu entro em rede, eu veiculo o Excelsior Turismo, que vai ao ar de 11 ao meio-dia, de segunda a sexta-feira, através da Rede Excelsior de Comunicação. É uma rádio que tem 80 anos de trajetória, uma fidelidade do ouvinte absurda. Eu entro hoje para 90% do estado da Bahia, 90% do estado de Sergipe, grande parte do estado de Pernambuco, chego ao Ceará, chego à Paraíba através das antenas da Rede Excelsior de Comunicação, porque entro em rede, FM e AM. Então, quando a Rede Excelsior me propôs esse espaço, esse projeto, eu imediatamente abracei, porque na minha concepção, e eu não estou falando isso da boca para fora, eu tenho absoluta convicção do que eu vou dizer a vocês, a atividade do turismo ela não é apenas uma tremenda geradora de renda, de emprego. A gente vê isso como lugar comum, né? Ah, porque o turismo emprega
muito, é gerador de emprego e renda, todo mundo fala isso da boca para fora, mas não sente o alcance disso. E se você percorrer o interior do Brasil, se você percorrer o interior da Bahia, você vai perceber a importância que tem o turismo, não apenas para o desenvolvimento econômico dos municípios, dos destinos, mas para o desenvolvimento humano e social de nossa gente. Essa capacidade que tem o turismo de empregar rapidamente, de dinamizar a cadeia, de fazer com que o taxista, a baiana do acarajé, o produtor do artesanato, do barro, da comida, do bolinho, do bolinho de peixe, do restaurante, da camareira, do porteiro, do guia de turismo, do agente de viagem, né? A capacidade, a força que tem a atividade do turismo, capaz de gerar qualidade de vida para nossa gente no Brasil é extraordinária. E as pessoas que falam da boca para fora e não conhecem o Brasil na palma da mão, não percebem a importância que tem a comunicação para que lá naquela fazendinha do fim do mundo, que não tem computador, que mal tem um celular, mas o radinho está no pé do ouvido. Na hora que eu falo, bom dia, minha gente, vem entender de turismo comigo, é muito mais do que eu estimular o meu ouvinte a escolher um roteiro bacana para viajar. Eu tenho muitos parceiros comerciais que viram para mim, ontem mesmo um importantíssimo disse assim para mim, Elô, o seu programa precisa falar menos do segmento e mais de destinos. Claro, ele quer vender o destino. Bacana, eu acho massa. Né? Você, o cara que está ouvindo quer saber sobre o Ceará, sobre a Tailândia, sobre Hong Kong, sobre Nova York, sobre Xique-Xique, sobre Vitória da Conquista, sobre Salvador. Mas ele precisa entender o que é o segmento. E aí entra a importância da comunicação assertiva. Ele precisa entender o que é um agente de viagem, o que é um operador. Ele precisa entender que ao ele comprar um pacote para a sua viagem, não é o agente de viagem que está fazendo a operação do que ele está comprando, mas o operador. Quem é esse cara a quem a agência de viagem contrata para fazer realizar aquele pacote que a agência de viagem está vendendo? E você, quando chega numa agência de viagem, você pouco se importa com isso. Você não quer saber se o operador da agência está bem das pernas, se está mal, se a pandemia acabou com ele, se o guia dele está bacana, se o ônibus dele está em cima, se não está, se o hotel que ele escolheu para o seu fornecedor, para o seu cliente, está bem localizado, se está numa zona segura ou não está. Entende? Então é preciso não só esse entendimento para que a comunicação faça entender ao ouvinte comum que quer viajar como funciona a dinâmica da cadeia produtiva do turismo, mas ele precisa entender que se ele fizer um bolo bacana, gostosão, e botar na janela da casa dele e passar um visitante comprar aquele bolo, ele está inserido no contexto do turismo. O turismo está trazendo pão para colocar sobre a mesa dele. Entende isso? Por isso eu escolhi a Rede Excelso de Comunicação, porque eu entro em rede. O diretor do Vitória me disse que, Elô, eu vou ouvindo você até a porta da minha fazenda. O sinal não cai no interiorzão da Bahia. É isso que eu quero. Através da comunicação, trazer esse entendimento da força que tem a atividade do turismo. E você que está começando esse semestre, você que tem diversas possibilidades para ampliar o seu conhecimento através de... Eu digo que o turismo é que nem um polvo, né? Ele tem vários braços, vários tentáculos. Ele abrange uma série de segmentos. Dê atenção a cada um. Entenda a atividade do turismo como esse polvo gigante, como esse grande guarda-chuva, capaz de mudar, sim, a página do Brasil. É doloroso para a gente que leva o turismo a sério, e meu slogan é esse, leva o turismo a sério, né? É ver
que as cadeiras das autoridades que deveriam ser ocupadas por pessoas que entendem minimamente do quesito, elas são ocupadas por dirigentes que não tem nada a ver. Acabou de assumir aí um ministro que nunca viu turismo na vida. Acabou de sair uma ministra que nunca viu turismo na vida, né? Geralmente, a grande maioria de dirigentes secretários de município, de estado, no Ministério da escala federal a municipal, sentam nas cadeiras do turismo apadrinhados políticos que não entendem do riscado. Mas a atividade do turismo, os empresários do turismo são bacanérrimos. Nós, até por essa essência mesmo de entender que o turismo é realização de sonhos e estende o tapete vermelho para bem receber, a gente sempre abraça os ETs que chegam. E vamos lá, ensinamos e damos dicas, compartilhamos as nossas agendas e encurtamos o caminho para as Índias e facilitamos ao máximo na esperança de que aquela pessoa venha somar ao segmento. Uma outra questão que é urgente e que o banco acadêmico de vocês vai poder trabalhar nesse sentido é da gente ter consciência que o turismo precisa também ser representado politicamente. Nós não temos no Brasil muitos políticos que levam para suas campanhas o turismo como bandeira. São raríssimos. Raríssimos. Dizem que o turismo não dá voto. Meu Deus! Num país onde a grande vocação para a economia desse país é o serviço, é a atividade do turismo, como é que o turismo não dá voto? Aonde a gente está pecando e não dá mesmo? E não dá mesmo. Aonde a gente está pecando? A gente não sabe falar de política? Eu participo de vários grupos no WhatsApp e a grande maioria não, todos eles, nós somos proibidos de falar de política. Grupos para o turismo, grupo do trade, grupo do turismo, confraria do turismo, são vários, eu participo de um monte. A gente não pode falar de política, porque nós, brasileiros, não atingimos essa maturidade de trocar ideias políticas sem se ofender e sem ofender o outro. O turismo está perdendo demais. Nós não temos representantes, nós não temos pessoas que defendam o segmento, não temos. Nós não elegemos aqui na Bahia e não conseguimos eleger nenhum político que levantasse ou que pense no turismo como bandeira. Estamos perdendo muito espaço. Eu não sei do meu tempo, eu falo muito, acho que está na hora de eu terminar. Eu acho que já está na hora, professora. Mas, excelente! Eu quero lhe agradecer muito pela oportunidade de trocar com seus alunos um pouco do conhecimento que eu adquiri nessa minha trajetória dedicada à comunicação do turismo. Quero lhe parabenizar, você sempre foi para mim um exemplo. A você, como à frente da presidência da Intursa, à frente da presidência da Bahia Tursa, você foi raras dirigentes que me puxou pela mão e disse: não, vamos te patrocinar, vamos te apoiar, porque a comunicação para o segmento ela é vital. Fundamental. Então, parabéns pelo seu entendimento, pela sua sensibilidade, por sempre ter apoiado o meu trabalho e por você hoje ser inspiração para esses jovens que estão entrando no turismo e que têm obrigação de fazer referência a tudo que você representa para a gente, a tudo que você significa para eles. Muito obrigada pelo convite, adorei. Obrigada! Heloísa, eu fico imaginando aqui quanta experiência nós podemos beber nessa fonte, né? Então, mais uma vez, obrigada pelas suas coerentes palavras e essa precisa avaliação histórica do mercado. Relatando uma experiência profissional pioneira que seguramente inspirará essa nossa nova geração de alunos nossos. Obrigada mais uma vez, Heloísa. Eu queria chamar a atenção, por favor, as pessoas encaminhem
as perguntas para a mesa, porque ao final de todas as palestras nós abriremos o debate. Bom, agora vamos convidar Gorgônio Loureiro, jornalista e publicitário. Ele foi, entre outros cargos, só que eu me lembro, né? Foi diretor da Intulsa, do Convention Bureau, uma figura sempre presente nas grandes decisões do setor. Ele atuou numa importante publicação nacional, Brasil Tours, 20 anos, né? E foi presidente da Abrajet Bahia, Associação Baiana de Jornalistas de Turismo, por 2 mandatos. E é junto a Heloísa, fundador e presidente nacional da FEBTUR. E como a Heloísa muito bem relatou, fizeram um evento de absoluto sucesso e deram espaço para nossos alunos para que eles pudessem participar do evento. Foi, assim, para nós uma participação histórica, muito importante. Então, Gorgônio é reconhecido como uma das grandes lideranças do trade turístico baiano. Então, Gorgônio, com a palavra, a gente quer lhe ouvir. Emília, querida amiga, professora Emília, muito obrigado pelo honroso convite de estar aqui hoje com vocês. A professora Rosana Reis, a professora Fernanda, todo o pessoal, a Janine, o professor, o diretor também que está aqui, todos os estudantes, colegas, que eu digo sempre que eu sou um estudante de primeira classe, ou primeira fila da vida, sempre estou estudando, estou aprendendo. E minha querida presidente, Heloísa Braga, de quem é muito difícil falar depois dela, né? Com todo esse cabedal de conhecimento, de experiência que Heloísa traz aqui, a gente aprende muito com ela. Ela também é minha professora, né? E eu estar aqui hoje falando para vocês, trocando uma ideia, né? Aprendendo também aqui nesse momento sobre comunicação e turismo, é uma oportunidade muito, muito importante para nós todos, tendo em vista de que nós, sem a comunicação, não fazemos turismo. Nós dizemos sempre que comunicação, turismo, ecologia, turismo, gastronomia e turismo, né, são segmentos que estão intrinsecamente ligados nas suas transversais atividades, né? Então, eu acho que falar de comunicação e turismo no Brasil é ampliar um pouco o que a Heloísa trouxe aí para vocês nessa primeira fala. O que ela relatou sobre a questão da comunicação hoje, mais aqui regionalmente na Bahia, se nós ampliarmos esse panorama, esse cenário aí, nós vamos encontrar nos outros estados. Eu sou um viciado em associativismo, né? Fui presidente de grêmio no colégio, diretório acadêmico e outras atividades, criando associações de publicidade, tá, de jornalismo. Sempre tive próximo a essa questão associativista. Isso aí nos dá uma visão muito ampla de como as coisas funcionam nos seus diversos lugares. E a gente vai traçando paralelos, né? A gente vai montando esse quebra-cabeça de como as coisas funcionam em cada lugar, quais são as dificuldades, quais são as facilidades. E a gente chega a uma hora que a gente percebe que tudo isso quase torna-se um caminhão sem nenhum tipo de preconceito, que, aliás, eu gosto muito, um caminhão de japonês, né? Tudo igual, né? Tudo igual. Aí a gente vai... Como é que a gente pode começar
a pensar e equalizar essas dificuldades. É a gente montando uma associação, trazendo junto para si pessoas que pensem mais ou menos igual, tenham o mesmo olhar sobre essa questão, para você começar a minimizar todas essas dificuldades. Porque o turismo no Brasil, apesar de que dizemos sempre que o turismo no Brasil ele veio junto com o Pedro Álvares Cabral, né? Isso aí, inclusive, uma fala de Emília, eu me lembro bem, Emília, né? Que sempre estou repetindo você aqui, e lhe dou o crédito, né? Que o turismo no Brasil veio junto com o Cabral. E de lá para cá, de 1500 para cá, nós estamos aprendendo a fazer turismo. E nós não aprendemos a fazer turismo. Né? Nós não aprendemos. Haja visto que o que a Heloísa falou aí, porque a gente não tem como desassociar também o turismo da política. Porque a gente existe a política do turismo, né? E a ação, a operação do turismo, né? Quem traça a política do turismo? São os órgãos, são os setores governamentais, federal, estadual, municipal, né? Eles traçam a política de turismo, por quê? O turismo ele precisa de infraestrutura, ele precisa de transversalidade, tem transversalidade nos diversos tipos de secretarias, ministérios, né? Você não faz uma política de turismo sem ter estrada, sem ter infraestrutura, sem ter saúde, sem ter educação, né? Então, você não consegue fazer o turismo funcionar sem essas atividades. Então, quem que gera essas atividades? São os governos, né? O ministério, as secretarias, né? E os municípios. E aí que a gente começa a encontrar os entraves. Aí que começam a encontrar as dificuldades. Por quê? Porque o governo federal, o governo estadual e o governo municipal nunca entenderam o turismo, nunca visualizaram o turismo como uma política de Estado. E é. E é uma política de Estado. O turismo não é uma política de governo. O turismo está na Constituição brasileira, no artigo 180, como uma política de Estado. Mas pouquíssimos governadores, secretários, ministros, prefeitos sabem disso. Há pouco tempo atrás, eu estive fazendo uma pequena pesquisa sobre essa questão. Secretários. Quando a ministra, a ex-ministra do turismo esteve aqui, nós encontramos com ela lá numa reunião lá na Casa do Comércio, pelo Câmara Empresarial do Turismo, e nós falamos sobre isso, ela não sabia que estava na Constituição brasileira. E aí o que é que acontece? Um presidente bota um ministro de turismo sem ter a menor noção do que é turismo. Um governador bota um secretário de turismo sem ter a menor noção do que é turismo. Um prefeito bota um secretário de turismo sem ter a menor noção. Eu ouvi, eu não sei se a Heloísa estava presente, mas eu ouvi aqui um dia da posse de um secretário, de um ex-secretário de turismo, aqui no estado da Bahia, disse o seguinte: eu entendo bastante de turismo porque eu sempre viajei muito. Então, por aí a gente começa a ver de que maneira o nosso turismo é tratado. Como é que nós podemos avançar com esse tipo de visão de que fazer turismo, a política do turismo, é ter viajado muito. A gente olha de uma forma cética de que, como é que a gente vai evoluir dentro desse panorama.
E a gente não vê muita coisa pela frente. A gente não vê um horizonte muito favorável. Por quê? Porque a gente não tem esse olhar nos poderes públicos para que o turismo se desenvolva. Isso mostra, através dos tempos, desde o primeiro governo do presidente Lula, que botou um ministro, que Valfrido dos Mares Guia, que é mineiro, morreu há pouco tempo atrás, que ele falou, disse assim, eu vou aprender sobre turismo. Ele levou 6 meses, quando ele foi nomeado, 6 meses por aí, que ele não falava com ninguém, não viajava para lugar ninguém, ele foi estudar turismo, foi aprender sobre turismo, para ser ministro. Também ele aprendeu bastante, ele decorou a lição, ele saiu por aí falando tudo que todo mundo queria ouvir. Daí para frente, nessa época, nós tínhamos em torno de 3 milhões, 4 milhões de visitantes internacionais no Brasil. E nesse período para cá, nós chegamos a 6 milhões de visitantes. 6 milhões de visitantes. Eu vou repetir uma máxima que todo mundo repete aqui, vocês já estão cansados de ouvir, de que a Torre Eiffel recebe 6 milhões só, a Torre Eiffel, enquanto Paris recebe 72 milhões. Então, o Uruguai, com 3 milhões e meio de habitantes, recebe 5 milhões. Então, aí a gente vê, bom, aonde nós pecamos? Aonde nós erramos? Né? Nós, sim, temos um país de dimensões continentais. Temos um país com diversas frentes de turismo. E temos um país com uma grande dificuldade de atrair o turista para cá, exatamente por causa da questão de como receber e por onde receber esse turismo. O nosso preparo aqui ainda fica muito a dever. Nós falamos uma língua somente, português. Nós não falamos a segunda língua. Há pouco eu recebi uma ligação de uma nossa presidente da FEB Tudo Pará, Cristina Heine, que queria me botar em contato, né, numa live, com os diretores do CCA lá do Pará, onde a FEBTU está fazendo um convênio para... Então, o diretor, eu falei com ele rapidamente, que eu ia entrar numa outra reunião, então ele disse assim, pô, diretor, eu vou ser aluno desse curso logo, vou ser um dos primeiros a me matricular, porque eu preciso... Também chegou assim, não fica com problema não, porque de 200 milhões de habitantes, nem 5% a gente fala inglês. Né? Enquanto você chega ali, numa ilha da Indonésia, que chama Bali, um lugar que tem uma ilha lá que chama Gili Travagan, que tem 2 quilômetros e 700 metros de comprimento por 2 de largura, crianças, além de falar a língua dele lá, todos eles falam inglês. Todos falam inglês. As moças que dão massagem, todas elas falam a língua dela e falam inglês. E nós não falamos. Nós não falamos espanhol. E temos aqui do lado cercado de espanhol aqui, Paraguai, Uruguai, Argentina, e nós não falamos. Colômbia, Peru, Bolívia, nós não falamos espanhol. Começa já por aí. Né? Questão de voo. É uma questão que a gente não consegue desenvolver. Isso você pega de Porto Alegre a Manaus. O único portão de entrada, Rio de Janeiro, São Paulo. Quantos voos internacionais a Bahia tem? 4. Salvador, a Bahia, o estado com a importância do turismo que tem para o Brasil, 4 voos internacionais. Aí você pega Recife, Fortaleza, né? Então, os voos todos concentrados,
São Paulo e Rio de Janeiro, são os dois portões de entrada. Mais um fator que dificulta, porque quando o turista desce no Rio de Janeiro ou em São Paulo, que ele quer vir para Salvador, ele pega mais 2 horas de voo. Ele enfrentou 8, 10 horas do destino, da origem dele para o destino, e mais, se ele quer ir para Foz do Iguaçu, quer ir para mais. Então, esse panorama do turismo nacional, ele é acompanhado de diversos tipos de dificuldade, diversos tipos de empecilho. E aí a gente entra no tema da gente, que é a questão da comunicação. Poderia encurtar esse caminho? Poderia minimizar essa dificuldade? Sim. Poderíamos, sim. Se, caso, os nossos dirigentes, os nossos empresários, tivessem um olhar, tivessem uma visão mais adiante, um olhar mais na frente, e não um olhar daqui, pelo próprio umbigo. Nós sabemos muito bem, aí, Emília, na abertura da sua fala, ela falou sobre a questão do marketing da comunicação. Nós sabemos muito bem a importância que tem o marketing e a comunicação para o desenvolvimento do turismo. Mas nós não sabemos usar. Há muito tempo atrás, que eu acho que quatro secretários de turismo passaram no Estado, 4 ou 5, e falaram sobre a questão de fazer um planejamento estratégico do turismo da Bahia. Chegou um ponto de eu me tornar até deselegante, mas é que eu não aguentava mais. Quando a gente ia ter, eles sempre convocavam uma reunião com o trade e falava: vamos fazer um planejamento estratégico. Quando abri a fala para os participantes, eu pedi a palavra e disse assim: me desculpe, mas você não vai fazer planejamento estratégico nenhum. Isso aqui nós já ouvimos aqui, nessa sala, não fizeram, não foi feito, e o senhor não vai fazer. Não vai fazer, porque, inclusive, porque você não tem quem faça planejamento estratégico aqui dentro. Não faz. E não era feito. Mas, a nível de discurso, ia se fazer o planejamento estratégico, que não era feito. O planejamento estratégico requer conhecimento de marketing, comunicação, principalmente. Você precisa ter uma estrutura montada de marketing e comunicação com pessoas capacitadas para isso, para fazer um planejamento. Que nós somos um produto, o turismo é um produto. E como um produto, ele tem que ter exatamente, seguir todos os caminhos do marketing. Tá? Sabe, o preço, a embalagem, o atendimento, tudo. Nós somos produto, nós precisamos pegar esse produto nosso e sabermos dar a ele um tratamento mercadológico que os nossos clientes comprem. Né? Nós precisamos fazer uma embalagem bonita. Dá uma embalagem bonita, dá uma, sabe, uma aparência bonita. A gente precisa dar um atendimento bonito, bem feito. Né? A gente precisa ter um preço convidativo. E a gente precisa ter a promoção e a propaganda. São elementos básicos do marketing que devem compor um planejamento estratégico. Um planejamento estratégico requer você fazer diversas atualizações, constantes atualizações, porque um produto ele envelhece. Sabemos, todos nós sabemos, que um produto ele nasce, ele sobe, ele cresce, ele chega a um ponto de estagnação, e nesse ponto de estagnação ele começa a descer. Ou ele desce definitivamente e morre, ou então ele é revigorado
aí tem que ter uma nova roupagem, tem que ter uma nova... né, para ele poder continuar vivo, revigorado. E nós nunca vimos isso. Nós nunca vimos isso no turismo do Brasil. Nós temos um turismo no Brasil, ele é linear. Parece que ele não altera nunca. Aí, de vez em quando, alguém tem uma sacada e diz assim, turismo religioso. Turismo religioso. Todos vocês sabem que Aparecida, lá em São Paulo, recebe 12 milhões de turistas por ano. Turismo nacional, turismo brasileiro. Tá? 12 milhões. Vocês sabem que Bom Jesus da Lapa, só Bom Jesus da Lapa recebe 2 milhões de romeiros, de turistas romeiros por ano. Né? E tem outros nichos de mercado do turismo religioso, agora querem criar aqui a Santa Irmã Dulce. Né? Agora, qual é a roupagem que esse turismo religioso está recebendo? Qual a embalagem que ele está recebendo? Se alguém tiver o conhecimento, levanta a mão e me diz. Gorgonho, você está desatualizado. Nós não temos uma comunicação sobre isso. Eu me lembro muito bem que a professora Emília, então presidente da Bahia Tussa, sabiamente começou a conhecer mais aprofundadamente as delícias e sabores do vinho. E um dia a professora Emília disse assim, vamos desenvolver o enoturismo da Bahia. Me permite, Emília, repetir aqui o que eu ouvi uma vez. Assim, Emília está maluca. Enoturismo. E foi, ela foi, fez um trabalho maravilhoso, fez a questão, deu apoio à questão do vapor do vinho, que eu tive na inauguração, tá, isso aqui. E hoje existe enoturismo na Bahia graças ao trabalho da professora Emília. Tá? Então, esse tipo de coisa. Aí alguém chega e diz, pô, nós fazemos, eu trabalho com uma revista também, além do Brasil Tours, eu trabalho com 4 publicações. O Brasil Tours Jornal, que é um jornal especializado em turismo, trabalho com uma revista. Janine, tivemos algum problema com a conexão? Vamos tentar reconectar com o Gorgonho. Vamos tentar reconexão com o Gorgonho. Gorgonho ainda falando, né? Ainda terminando a fala dele. Bom, eu acho que podemos prosseguir e depois a gente reconecta com Gorgonho. Tranquilo? Pode ser?
Ok, então vamos continuar. É, a gente reconecta com o Gorgônio mais adiante. É, eu gostaria agora de convidar a nossa ex-aluna turismóloga Paloma Lima, que é bacharel em turismo e marketing e com pós-graduação em gestão de mídias e também métricas na web. Atualmente, Paloma Araújo está na Ideia 3, uma das maiores agências de publicidade do Nordeste, e atua como analista de mídias. Um prazer, uma honra muito grande recebê-la, Paloma. Com você a palavra. Primeiramente, boa tarde a todos. É um imenso prazer estar aqui mais uma vez em uma aula inaugural do curso de turismo, né? Dessa vez com 25 anos de história. Eu lembro que quando eu entrei nesse curso, a gente ainda não tinha nem 20 anos de história. E hoje estamos aí com 25 anos de história. Tudo isso muito graças ao trabalho de muitas pessoas, muitos turismólogos, como a professora Rosana citou no começo, de muitos professores, de Rafaela. Então, para mim, é sempre um imenso prazer ter esse momento de troca com meus colegas de profissão e incentivar também os futuros turismólogos que estão entrando no mercado, que estão iniciando essa vida no turismo, e mostrar possibilidades e assertividades que estamos passando. Eu, como turismóloga, primeiramente, quero aqui deixar já meu muito obrigada e trazer um pouquinho para a galera, para vocês, a ideia do turismo com marketing, o turismo com a comunicação, como a gente consegue aliar esses dois fatores importantíssimos para o turismo da Bahia, né, para o nosso estado na atualidade. Então, minha jornada começou no turismo, né, como muitos aqui sabem, e como a Heloísa citou muito lindamente, o turismo é um povo, né? Então, o turismo tem diversas viés. O curso de turismo da UNEB em si é um curso completíssimo e ele abre possibilidades para a gente que outros cursos não permitem. Com o curso de turismo, a gente aprende sobre eventos, aprende sobre marketing, aprende sobre culinária, aprende sobre geografia, aprende sobre história, aprende sobre administração. Então, a gente está imerso num curso plural, né? Não somos uma caixa, somos várias caixinhas. E a partir da experiência no curso de turismo, da vivência no curso de turismo, eu me conheci como comunicadora, né? Acredito que a gente tem muitas presenças aqui de alguns professores, eu sinto muito falastrona, muito ativa nas atividades do curso, nas falas, nas questões. E após passar por algumas matérias, e principalmente pela matéria de marketing, que eu tive o prazer de acompanhar com a professora Emília, eu, né, descobri que existia mais esse viés aí que a gente podia trabalhar e seguir querendo fazer esse marketing para o turismo. A priori, minha vontade era fazer uma pós-graduação em marketing. Só que a vontade de aprender mais, de como aplicar esse marketing no turismo foi maior. Então, segui com a graduação e com os estudos de pós-graduação. E nessa vivência de turismo e de marketing, o que eu pude perceber? Que a gente, como profissional de turismo,
precisa estar mais presente, né? Principalmente nas questões que regem, de fato, o turismo. Passei por alguns setores, algumas empresas, até pela própria Secretaria de Turismo, e eu me perguntava, meu Deus, onde estão os profissionais de turismo? Que não estão aqui tocando o marketing, tocando o planejamento estratégico, tocando questões, tocando eventos, tocando a comunicação do turismo no nosso estado. É uma pergunta que eu acredito que muitos profissionais aqui presentes se fazem, né? É, por que não estamos? Por que não nós? Por que outros profissionais? E essa falta de profissionais de comunicação e de turismo dentro do turismo do nosso estado é o que defasa, né? Esse alavancar, esse investimento, pessoas que realmente entendem como funciona a comunicação no turismo e como a gente pode usar, né, os nossos atrativos como produto para atrair turistas. E essa questão é uma questão que me incomodava muito, muito, muito mesmo. Então, me dispôs, né, a estudar mais sobre isso, para me tornar realmente uma profissional turismóloga e comunicadora, para levar e conhecer mais ainda o turismo e poder atuar em outras praças onde o turismo se encontra, que são diversas. E aqui estou eu, né, como turismóloga hoje, numa das maiores agências de publicidade do estado, lidando com outras questões que têm direcionamento direto e indireto do turismo, né? Aqui, na minha função de analista de mídias, eu preciso estar ligada e ciente e ornando com tudo que é exposto ao público, que tudo que é exposto ao cliente. Essa questão de você analisar se aquele produto, se aquela campanha, se aquele viés está correto, se está sendo entregue, se está sendo atendido, se atinge um público, qual a expectativa do público. E isso a gente utiliza também na questão do turismo, correto? Com certeza, porque nós como profissionais de turismo, turismólogos, fazemos toda essa análise desde o nosso curso, desde as disciplinas, desde os eventos que a gente monta, que a gente participa. Essas análises, elas são fundamentais e, com certeza, elas são totalmente utilizadas mais na frente, no nosso ambiente de trabalho, na nossa profissão, seja qual for, né? Se o turismólogo for para a área de hotelaria, se o turismólogo for para uma agência, se o turismólogo for fazer um curso e trabalhar com atendimento, trabalhar mais na questão de receptivo. Então, para tudo, a gente precisa ter essa comunicação. E é isso que eu vejo que falta. Que falta no profissional de turismo atual. E, por isso, muitas vezes, a gente perde determinadas funções que deveriam ser mediadas para nós, para outros profissionais. E muitas vezes profissionais, como já foi levantado aqui, que não tem a devida qualificação, né? A devida qualificação que a gente tem, a devida bagagem, como já foi até um pouquinho citado aqui. Então, são profissionais que pegam uma câmera, vão para frente de um ponto turístico e gravam e fazem todo aquele norteamento do que está acontecendo e fazem grupos. E são pessoas que exercem a função, né, mas de forma muito aleatória, né? E o conhecimento que é passado e toda a preocupação que a gente aprende durante todo esse processo do curso de turismo, ele acaba se perdendo nesse meio do
caminho, né? E eu vejo muito isso como profissional de mídias, na internet, né? O quão o turismo está sendo explorado na internet de uma forma errada, de uma forma pesada, de uma forma grotesca, né? A gente falar sobre o nosso produto, comunicar o nosso produto, é muito importante. Mas mais importante que isso é a responsabilidade do que a gente está falando. É a responsabilidade do produto que a gente está trazendo. É a responsabilidade de ter certeza do que está sendo falado. Porque o marketing por si só, ele não tem força nenhuma. O marketing, ele precisa de complementos para poder ser passado. E ele precisa de verdade para poder ser passado. A gente não pode mentir sobre um produto, a gente não pode mentir sobre um destino, a gente não pode mentir sobre um local, porque a gente precisa ter a conexão com a verdade, a conexão com a realidade, como profissionais. E é algo que acontece muito, muito, muito mesmo, hoje nas mídias, na internet. E o profissional de turismo, ele entra aí como um profissional qualificado para estar realmente trazendo a verdade sobre esse produto, sobre esse destino. A gente precisa ter esse cuidado com o que a gente, com o que a gente mostra, com o que a gente traz, por uma questão de disposição e por uma questão de cuidado também, preservação com o produto que a gente trabalha. Então, são várias questões que são ligadas à comunicação. Nós, turismólogos, né, somos comunicadores natos, né, e o turismo e a comunicação são indissociáveis. Não tem como desligar um e ligar outro. A gente está conectado 100%, porque sem comunicação não existe turismo. E aqui já fica a minha ressalva para os novos colegas que vêm entrando aí nesse curso de turismo, que vêm aprendendo, e os que estão no meio do caminho, trabalhar a comunicação da gente é essencial. Para a gente passar sempre com clareza o que a gente deseja, para a gente ser claro 100% na exposição do que a gente está trazendo, e é de suma e total importância, né? Um tipo de profissional que eu vejo também que vem crescendo aí, aparecendo bastante no mercado, é o profissional que ele já sai do curso já blogueirando, como eu costumo falar. Já é o profissional já blogueiro. Esse tipo de profissional que já sai do curso com a câmera na mão, e já mostra as caras, e já vai, e já fala. É um profissional diferenciado, é um profissional que o mercado busca realmente, mas muitos desses profissionais realmente faltam cuidado. Eu muito as questões de turismo nas redes, na internet, até aqui na nossa agência, e eu me sinto extremamente feliz e extremamente otimista de estar aqui nesse meio e poder muitas vezes mediar, né, e dar meu pitaco de turismóloga em algumas questões. Aqui a gente também faz algumas campanhas para o governo do estado e a prefeitura, e eu sou a única profissional de turismo, também, né, além de profissional de marketing, profissional de turismo. E estar presente aqui para mim é muito importante, porque antes de sair alguma coisa, eu passar por mim e eu avaliar se isso corresponde, se isso passa o que a gente quer passar para o público, se isso é de verdade, se isso tem um cuidado. Para mim é essencial, sabe? Eu me sinto muito lisonjeada de fazer parte desse processo e
uma parcelinha, né, do tem uma parcelinha aí nesse processo de divulgação do turismo dentro do estado da Bahia. Essa questão de olhar, de avaliar, que nós turismólogos podemos fazer, né? Somente, né, a gente como profissionais realmente temos essa questão de cuidado, de olhar. E é tão importante que vocês podem observar essa banca aqui, essa mesa, né? É mais que provável, né? Mais como prova, como nós, como profissionais de turismo, podemos ser mutáveis e podemos nos enquadrar em diversas áreas e setores, né? A gente tem Luísa no jornalismo, temos Gregório na publicidade, na questão administrativa, e eu na questão de comunicação, questão de marketing, agência. Então, fica essa questão do quanto a gente pode permear por outras áreas, né? Somente estudando muito e se qualificando na área que a gente tem vontade de permear. Eu costumo dizer sempre que marketing é uma das ferramentas que a gente tem para o turismo, né? Marketing, assim como a gente tem diversas outras ferramentas. E a gente precisa usar essa ferramenta como nossa aliada a todo instante, a todo momento. Bem, a professora Emília, como ex-presidente da Bahia Turça, pode com certeza confirmar, mas a questão da publicidade, a questão da difusão do Estado em outros lugares, em outros países, é muito importante, sabe? E com o pós-Covid-19, a gente teve essa difusão ainda mais intensa, porque o turismo está se recuperando, o turismo está crescendo. Se enganou quem achou que o turismo morreria pós-pandemia. A gente se transformou e mudou. Turismo é eternamente mutável, a gente se adapta às épocas, aos processos, as regiões, a gente se adapta às pandemias. Então, mais uma vez, o turismo se adaptou, né? E a gente tem a questão da publicidade marcada, além de ter no jornalismo, nas rádios, nas televisões, de extremamente importância, mas também fortíssimo nas redes sociais. E quando eu falo redes sociais, eu falo todas as redes sociais. No YouTube, no Instagram, no TikTok, no Pinterest, todas as redes sociais. Então, mais uma vez, a gente se adaptou. Mais uma vez, nós, profissionais de turismo, buscamos o nosso espaço. E esse espaço, ele é para todos e continua crescendo, né? Nós, turismólogos, já somos natos comunicadores, né, com todo respeito, mas a gente já, durante o curso, já aprende muito sobre comunicação e a importância da comunicação falada e da comunicação escrita também. Não podemos deixar de notificar isso, que a comunicação escrita também é importantíssima. E o turismo mudar e se adaptar mais uma vez e aparecer com essa nova roupagem agora, né, nessa questão de 2021, 2022, 2023, é lindo. Eu vejo de uma forma maravilhosa. E a gente tenta se enquadrar nessa nova roupagem do turismo e tenta trazer, né, argumentos e questões novas e um olhar totalmente diferenciado para o que vem acontecendo dentro do nosso estado, né? A Bahia em si é um estado lindo, maravilhoso. A gente tem diversos recursos e atividades para o turista. E como eu digo, a Bahia, eu me refiro realmente a todos os cantos, a Salvador e as regiões.
Então, a gente tem todo o potencial para comunicar o nosso estado, por a gente já ter um estado incrível, né, lindo, que por si só já faz uma boa parte do trabalho das belezas, e a gente vem e entra como colaboradores dessa comunicação, né? E aí, o que ainda falta para essa comunicação do turismo da Bahia ser ampla? O que ainda falta para essa comunicação chegar em mais lugares, em mais profissionais, chegar em mais turistas, criar esse anseio, esse desejo do turista vir conhecer Salvador, vir conhecer a Bahia, vir conhecer a região do Nordeste? O que falta para o nosso estado ele ser ainda mais divulgado, ainda mais difundido? São questões públicas, né? Porque a gente pode fazer o marketing do nosso estado como for, né? A gente pode divulgar as belezas naturais, a gente pode divulgar os mercados, a gente pode divulgar a culinária maravilhosa que a gente tem. Só que falta algumas questões que a gente, como profissionais de turismo e, no meu caso, de marketing, não podemos ocultar. Então, falta segurança para o nosso turista, falta qualidade do transporte, falta questões de atendimento. Então, é todo uma caixa de vários pormenores, né? E esses pormenores, um pormenor aqui, um pormenor ali, que vai juntando e acaba barrando o processo de difusão do turismo no nosso estado. Então, essa questão da segurança, essa questão do atendimento, essa questão tudo, até para nós, como baianos, soteropolitanos, é complicada, imagine para o turista. Então, a gente, como profissional, faz a nossa parte, mas também precisa ter o apoio de outras partes, né? Porque o turismo ele não se faz só, ele se faz junto a vários setores, a vários meios, né? Se fosse depender somente de nós que estamos aqui, com certeza ele seria ainda mais incrível do que é. Mas esse olhar, né, cuidadoso para a nossa cidade é o que falta para a comunicação da gente ainda ir mais longe e alcançar mais pessoas. Então, eu acredito que se cada um fizer um pouquinho da sua parte, como profissional da sua área, né, a gente vai chegando longe. Então, se eu, como profissional de marketing, fizer a minha parte para divulgar o meu estado, a gente alcançou mais uma escadinha desse longo caminho que é a comunicação sincera do turismo, né? Porque a gente não pode vender apenas o produto. O produto é importante, o produto é massa, pronto. Mas a gente tem que ter a responsabilidade do que está sendo passado e a responsabilidade do que está sendo comunicado ao público. E é isso que agrega, é isso que faz, difere um profissional do outro, né? Por todos os lugares que eu passei nesse tempo, quando eu chego e falo, não, minha formação inicial foi de turismo, as pessoas, assim, olham, nossa, então, o turismo, o curso de turismo na UNEB, né, ele é muitíssimo bem visto em todos os lugares que a gente passa, por todos os lugares que eu passei.
E as pessoas sempre me perguntam, mas você fez turismo, como foi sua vivência, como foi sua experiência? E a gente começa a falar as coisas que a gente vivenciou no curso, as coisas que a gente aprendeu, as coisas que a gente passou, e as matérias que a gente vivenciou, e vem aí como um grande presente, né, para as outras áreas, porque essa comunicação dentro do curso de turismo, de uma disciplina, tem uma conexão com a outra, a gente está sempre ali próximo dos nossos professores, próximo de poder trocar uma ideia com outros colegas, muitos que já têm uma vivência na área de turismo, que já tem um hotel, que já tem uma agência. É importante, é importante. É algo demais que valiosíssimo para a carreira do turismólogo, egresso do curso de turismo. Então, o curso, ele é lindíssimo e belíssimo e muito bem visto fora da UNEP. Eu posso falar isso com muita verdade, muita certeza, porque é algo que acontece comigo, né? E ele abre realmente caminhos e interfaces que a gente pode seguir, né? Eu, por todo lugar que eu passo, eu sempre costumo dizer, se eu não tivesse feito o curso de turismo, jamais eu seria profissional de marketing. Isso aí é uma verdade absoluta, né? Porque a responsabilidade e o desejo de ser uma comunicadora da minha área surgiu através do curso de turismo. Então, a profissional que eu me tornei, egressa do curso de turismo, tem toda uma conexão com o que eu vivi dentro da universidade, né? E aí fica meu carinho e minha dica para os alunos que estão iniciando o curso e para outros que estão no começo do curso ainda. Estudem, avaliem, se joguem em cada disciplina. Às vezes, a disciplina que você está passando, ela pode ser a disciplina que lá na frente vai fazer você sentir a vontade de fazer um mestrado, um doutorado, uma pós-graduação. Então, foquem nesse processo, sabe? Não passem desapercebidos. Se joguem realmente, aproveitem a oportunidade de estar fazendo parte desse curso de 25 anos de história. E estejam sempre atentos, porque o profissional de turismo da UNEB, ele é bem visto. E isso vem também de nós egressos que saímos. Estamos deixando esse legado para vocês. E é isso que eu quero, né, deixar realmente para vocês de consideração sobre a necessidade de nós, como turismólogos somos comunicadores da verdade, comunicadores da verdade do turismo. E só queria realmente agradecer, não sei quanto tempo eu tenho, eu vou falando. E eu já nem me perdi aqui na questão do tempo. Mas quero realmente agradecer essa oportunidade de estar passando a minha percepção sobre o marketing do nosso estado e sobre o turismo. E eu espero ver mais profissionais de turismo atuando nesses setores, como... Eu, né, espero ter pessoas de turismo da UNEB junto a mim, avaliando campanhas que saem para o nosso estado. Para mim seria lindo, seria importante. E é isso, né? Gostaria de te agradecer mais uma vez o convite. Muito obrigada, Paloma, pelas observações pertinentes, sobretudo pela sua contribuição, esse importante encontro, tendo a comunicação no turismo como tema.
Estamos torcendo para que você siga na trilha do sucesso, sempre nos orgulhando, viu? Bom, como nós tivemos um probleminha técnico aqui, nós gostaríamos de chamar o companheiro Gorgônio Loureiro para que ele complementasse a fala dele. Por favor, Gorgônio. Muito obrigado, Emília, muito obrigado. E foi muito bom, inclusive, até foi bom ter essa queda de conexão aqui para mim, porque eu pude ouvir a Paloma aí, que exatamente corrobora em alguns pedaços de coisas que eu tinha colocado, que eu pensei e queria colocar adiante também na minha fala, que é essa junção, essa associação da comunicação com o turismo, do marketing com o turismo, né? E eu estava falando exatamente sobre essa questão dos veículos que eu trabalho. Falei que eu trabalhar com o Brasil Tours, que é um veículo de turismo, a Prazeres da Mesa, que é um veículo de gastronomia e vinho, uma outra revista voltada para o público 60 a mais, chama Melhor Viagem, e outra revista que é voltada para o público LGBTQIA+, que chama Viajê. Então, vocês percebem que nós podemos fazer comunicação bem direcionadas, bem segmentadas, né? E esses públicos, todos esses públicos, o Brasil Tours fala com um público que é o trade e também com um pouco do consumidor final, mas basicamente com o trade, com a agência de viagem, com a hotelaria, com os operadores, com as aéreas. Então, fala basicamente com o trade. A Prazeres da Mesa fala com um segmento que é muito importante, que de repente descobriram novamente, descobriram que a gastronomia não poderia, de hipótese alguma, viver desassociada do turismo, né? O público a 60 a mais, que hoje é um dos públicos que mais viajam, que mais fazem turismo, que são os aposentados, que são as pessoas que têm mais de 60 anos, e as necessidades que esse público possui para fazer seus deslocamentos, para fazer o seu turismo diferenciado, e outro público também extremamente qualificado para fazer o turismo, que é a LGBTQIA+, que hoje é desejado por todos os destinos turísticos como sendo. Então, para a gente chegar nesses quatro públicos, nós precisamos comunicar a esses públicos o que nós temos de produtos para ele. E aí é onde entra a questão do anunciante, do hotel, do restaurante, do destino, de saber ver. E aí a Paloma estava colocando ela como analista de mídia, né, na Ideia 3, meu amigo Eduardo, né? E é importante ela ter conhecimento desses produtos para ela poder indicar ao anunciante certo dela, para poder esse anunciante falar com esse público específico, que é aquilo que a gente estava falando. Ontem eu dei uma entrevista para a Heloísa, e falando exatamente essa questão de que da pessoa. Hoje, como é que faz? Hoje a propaganda é de graça. É de graça. Vocês falaram aí, entendeu? Você pega um telefone celular, compra um telefone, bota aqui na frente e aqui atrás alguma coisa, e aí eu sou influencer. Eu tenho 200 mil seguidores, então eu estou falando diretamente aqui com 200 mil pessoas, e aí a pessoa pega, paga a esse influencer, né, para ele poder fazer isso. Agora ele tem 200 mil seguidores. Quantos consumidores do produto dele ele tem? Entra a análise de mídia. Entra o marketing, a análise de mídia. Porque dos 1 milhão de seguidores para uma influencer não significa que esse cara seja 1 milhão de consumidores de determinado tipo de produto. E geralmente não é. Então, eu acho, pessoal, só para resumir, que a comunicação que hoje nós pretendemos fazer e que temos que fazer para o turismo,
tem que ser uma comunicação muito segmentada. A gente saber qual é o público que objetivamos, aonde está esse público, que são os princípios do marketing, né, Paloma? Então, esse público, nós temos que identificar quem são esses públicos, aonde que eles estão, de que maneira nós vamos atingi-lo e quais são os seus hábitos de consumo. Né? Então, para poder a gente chegar nesse cara e dizer, olha, venha para tal destino, porque esse destino está oferecendo isso que você está querendo, que você gosta de consumir. Nós, dentro da Febitu, estamos iniciando um trabalho que é exatamente um trabalho nacional de formação da rede Febitu de comunicação, que é exatamente a gente juntar todos os meios de comunicação e todos os veículos de comunicação que nós possuímos como associados. Né? Nesse instante, nós estamos fazendo o cadastramento desses meios e veículos de comunicação que são associados à Febitu, para que nós possamos ter uma rede de comunicação que fale do turismo. Fale do turismo para o turista. Ele fala diretamente do turismo, do Pará, do Maranhão, do Rio Grande do Norte, da Bahia, de Alagoas, de Sergipe, de Tocantins, do Rio Grande do Sul, de São Paulo. Veículos e meios de comunicação que vão falar para esse turista que você quer e precisa se comunicar com ele. Então, essa comunicação que nós temos de fazer hoje para o turismo é importante, porque ela tem que ter uma ótica muito profissional, uma visão muito profissional. E aí o que Paloma falou para os estudantes que estão nos assistindo, a necessidade da complementação da comunicação por tudo, mas é importantíssimo. Desde antes, quando a gente era apenas presidente da entidade regional, nós já queríamos trazer a comunicação para dentro do turismo dos eventos que nós fizemos anteriormente. Começamos a trazer ainda de uma forma tímida agora, com o congresso que nós fizemos, mas nós queremos ampliar essa participação do pessoal do turismo dentro da comunicação. Entendeu? Porque é importante. Eu não sei se Emília se lembra de um evento que eu fazia, que eu gostaria até, estou tentando fazer novamente, que chama Festival Internacional de Publicidade do Turismo e Ecologia. A gente discutia, tá, a comunicação que era feita para o turismo, a comunicação publicitária que era feita para o turismo. E a gente, naquela época, a gente começou a fazer em 96, muitos de vocês, estudantes, não eram nascidos, e professores também, e fizemos em diversos locais. Fizemos aqui na Bahia, fizemos em Manaus, em Belo Horizonte, no Rio de Janeiro, em Gramado. Tá? Aqui em Salvador fizemos 3 edições. E teve dono de agência de propaganda aqui da Bahia, que atendia a conta de turismo do governo do Estado, que disse assim, se eu soubesse que esse evento tratava desse assunto tão importante, eu tinha botado meu pessoal de criação e atendimento para vir assistir. Ou seja, foi a partir daí que nós começamos a criar uma parte dentro do FIPTU que chamava-se Campanhas Universitárias. Então, nós começamos a trabalhar o universitário, fazer campanha de voltada para o turismo e para a ecologia, e premiamos esse estudante para ele começar a ter o contato com a comunicação que era feita para o turismo e o meio ambiente. Então, eu acho que é dessa forma que a gente começa a formar profissionais que venham falar essas duas linguagens, que conversam entre si, a comunicação e o turismo. Eu acho que, se nós não começarmos a introduzir nas faculdades de turismo a parte da comunicação do turismo e na faculdade de comunicação a linguagem do turismo, também a gente vai começar, vai demorar muito mais para chegar a um ponto desejável. Da mesma forma que eu acho que deveria ter o turismo dentro das escolas primárias e de ginásio.
pela importância que o turismo tem para uma cidade. A importância social, a importância econômica, que todos estão aí cansados de saber do que representa economicamente e socialmente o turismo para uma cidade, para um estado, para um país. Então, eu acho que a gente precisa dar e exaltar e aplaudir iniciativa como essa da UNEB, de trazer pessoas que trabalham com a comunicação e, ao mesmo tempo, a comunicação com o turismo e turismólogo que trabalha com a comunicação, para a gente começar a encurtar esse caminho, para a gente começar a trilhar por caminhos que nos levem a pontos muito mais claros, que a gente possa realmente saber que uma secretaria, que um ministério, né, que uma prefeitura saiba o que é fazer um planejamento estratégico, saiba o que é fazer um planejamento de marketing e, junto com esse planejamento de marketing, fazer a comunicação, porque você faz o planejamento de marketing, depois você vai fazer a comunicação para você poder divulgar o que você fez do marketing, o trabalho do marketing. Então, é como a gente está fazendo, trabalhando. Hoje, por exemplo, eu tive uma reunião muito importante com o Estado para a gente ver de que maneira a gente vai fazer um evento sobre o turismo e a gastronomia aqui em Salvador. É como falou, nós temos um Estado que tem uma gastronomia riquíssima e nós não comunicamos isso. E quando comunicamos, comunicamos aqui, pertinho, ali, que não vai trazer turismo, não vai gerar turismo para o Estado, para a cidade. Vai falar para os próprios moradores. Não adianta isso. Nós temos de saber vender o nosso produto. E o nosso produto é turismo. Temos que fazer essa embalagem bonita, nós temos que fazer o conteúdo, nós temos que fazer com que o nosso consumidor crie vontade, desejo, abra os olhos para vir para a Bahia, para vir para o Brasil, para vir para qualquer estado. Porque essa deficiência que nós temos, já que foi me dado o tema de falar sobre a comunicação do turismo no Brasil, essa comunicação é falha no Brasil inteiro. Nós temos Rio Grande do Sul. Rio Grande do Sul é um estado que tem uma tradição histórica maravilhosa, tem lugares riquíssimos. É um dos piores lugares que se faz comunicação no Brasil do seu turismo, é o Rio Grande do Sul. É um dos piores lugares que se faz. Isso eu estou dizendo aqui, porque eu de outro dia eu jantei com o prefeito de Gramado, aqui em Salvador, e tá, ele próprio reconhece isso. O turismo do Rio Grande do Sul significa Gramado, Serra Gaúcha, Gramado e Canela. Não se fala mais em outro lugar do Rio Grande do Sul. E tem outros lugares lindos. Né? Então, você vê como é falha a nossa comunicação. E nós queremos exatamente trabalhar a FebTour nesse contexto de ampliar essa comunicação, de fazer com que essa comunicação seja mais difusa, né? Seja mais volátil e que atinja. Agora, precisa com que os nossos gestores de turismo entendam isso, compreendam a nossa linguagem, tá? Saiba do que nós estamos falando. Porque se não entender, não adianta. Se não entender, não adianta. A época que eu tive mais facilidade de falar de comunicação publicitária, marketing de turismo, foi na época que Leonel era o secretário de turismo, porque ele era publicitário, ele foi publicitário, né? Então, de repente, a gente falava a mesma linguagem. A agência de propaganda, ele aprovava, desaprovava a campanha, sabendo do que estava falando. Então, isso é importante. Isso facilita muito um trabalho da pessoa. Então, eu acho, para finalizar, eu acho que iniciativas como essa, Emília, eu acho que tem que ser repetida. Eu acho que temos que trazer
mais pessoas que falem, né, sobre essa questão da comunicação, sobre a questão do turismo, sobre a questão do enoturismo, do turismo religioso, do turismo gastronômico, do turismo, do etnoturismo, então, falar sobre esses diversos tons de atividade turística que nós temos, não só aqui na Bahia, mas no Brasil, para que a gente possa exatamente tornar o turismo, né, uma atividade economicamente rentável, socialmente positiva. Eu não sei se alguém aqui leu um artigo que eu escrevi durante a pandemia, estava aqui sem fazer muita coisa, e eu escrevi um artigo que chamava assim: o turismo em Salvador, o lado esquerdo do avião. Uma vez eu estava, vou contar isso aqui para encerrar minha participação, que acho que está chegando o meu tempo, acho. Eu estava chegando em Salvador de avião e estava sentado numa poltrona do lado do corredor, mas do lado direito do avião. E todo mundo sabe que o avião, quando faz uma aproximação, chegando aqui do sul, em Salvador, ele vem, entra aqui pelo Farol da Barra, vai até Monte Serrá, né, e aí ele aproa, né, para o aeroporto, né? E ele vai. Quem senta do lado esquerdo do avião, o que é que vê? Vê a parte de invasão, de favela, de subúrbio, tal, aquilo, né? De Salvador. Quem senta do lado direito do avião vê as parte das praias e tal, isso aqui. Aí do lado esquerdo, do lado da janela, vinha uma senhora com o marido dela sentado do lado dela do corredor. E ela olhando para fora, olhando aqui do lado esquerdo para fora do avião pela janela. Aí, de repente, ela vira para o marido dela e fala assim: é para esse lugar aqui que você me trouxe? É isso aqui que você disse que é bonito? Uma favela dessa? É isso aqui que é Salvador? É isso aqui? Aí o marido ficou meio atônito, ficou sem saber o que era. Eu cheguei e virei para ela e falei assim: senhora, por favor, a Salvador que a senhora veio não está aí, não, está do lado de cá. Por favor, sente aqui que a senhora vai ver a Salvador. E troquei de lugar com ela. E botei ela para ver o lado direito do avião, que eram as praias, o lado bonito do avião. O marido olhou assim, como se tivesse dito: muito obrigado, me salvou. Então, Emília, muito obrigado. Muito obrigado a todos vocês que me escutaram. Espero que tenha sido deixado alguma coisa aqui para vocês, positivo, tenha sido útil nesse bate-papo tão honroso que eu tive aqui. Muito obrigado a todos e espero que tenha contribuído de alguma forma. Ô, Gorgoni, nós que agradecemos. Eu acho que a queda na conexão foi ótima, porque você se inspirou no relato de Paloma para desenvolver aspectos fundamentais desse segmento de comunicação e marketing, né? E também obrigada pelas sugestões feitas para essa geração de jovens, futuros profissionais, e que vão nos substituir no mercado de trabalho. E a gente tem a nobre missão de contribuir para a formação profissional desses jovens que estão aí, inclusive, fazendo o curso de turismo e hotelaria. Eu queria também ressaltar que é sempre um prazer ouvir seus relatos, relatar suas experiências e vivências profissionais. E, resumindo um pouco, eu acho que você, Heloísa, fizeram um relato histórico da nossa atividade em nível estadual e nacional. Perfeito. E agora, caros colegas, nós queríamos abrir o debate, né, para conversarmos um pouco sobre o que foi dito aqui e algumas perguntas que eu já tenho aqui. Inclusive, eu tenho uma pergunta para vocês dois, para Heloísa e para Gorgônio, de Rosana, nossa coordenadora, que diz o seguinte: que tipo de formação complementar o bacharel em turismo deve buscar para atuar no ramo de comunicação para o turismo? Heloísa, quando você for responder, tem uma pergunta aqui pequena também,
As gravações do programa Passaporte estão disponíveis em algum canal? Você responde isso, depois você responde a outra pergunta. Ok. A comunicação complementar para a comunicação deve vir através de um curso superior de comunicação, né? Eu acho que um bacharelado em jornalismo, em comunicação, com habilitação para o jornalismo impresso, radiofônico, televisivo e midiático, né? ele tem que ser adquirido através de uma comunicação específica. Os cursos hoje, como a UNEB tem para essa comunicação do turismo, para habilitar para a atividade do turismo, ele é genial. Eu estava lendo a grade curricular e ele é muito amplo, né? Ele dá uma visão muito grande sobre o segmento do turismo. Mas a comunicação específica para o turismo, ela vem através também do banco acadêmico, né? Eu era inclusive muito resistente na entrada da FEBTUR de comunicólogos, né, que não tivessem a formação para o jornalismo. Mas fui vencida pela força dos fatos, né? Você hoje todo mundo pode e tenta comunicar. Tem gente que é muito boa, né? E que não tem formação, mas que tem o dom da comunicação. Mas o bom é que vem através do banco acadêmico. Quanto ao meu o histórico, o arquivo que eu tenho, ele é tão difuso, né? A gente tem que considerar que o programa Passaporte veio numa época onde a gente não tinha internet, né? Eu tenho arquivos que vão desde o Betacam, da extinta Betacam, né, a Super HS, né, câmeras ainda muito antigas e em desuso, e são bitolas que não... Você tem um arquivo, eu tenho um arquivo pessoal guardado. Agora, muita coisa se assiste mesmo através do meu site. Eu estou hoje me dedicando a uma nova plataforma, né? A gente está trabalhando muito num podcast que vem aí sobre o turismo. A gente está em reuniões com produtoras, vendo estúdio, cenário. Tem uma coisa que está tomando um corpo muito bacana. Mas eu também sou... Não é resistente, não, mas eu não sou uma pessoa muito vaidosa, mas profissionalmente eu sou muito vaidosa, sabe, Emília? Gorga, claro. Rosana, Paloma, Eu sou muito dedicada à questão do conteúdo, a comunicar certo, eu sou muito... A Paloma falou uma coisa que me deixou muito animada, que é a questão de você fazer entregas verdadeiras e responsáveis. Eu sou muito ligada nisso. Então, eu não sou... Sucesso é uma coisa que eu não... Eu claro que todo mundo gosta de sucesso, mas eu persigo o sucesso de uma forma muito, muito pontual. Eu gosto da fidelidade do meu ouvinte, né? Quando eu entro lá... Hoje eu fiz um programa com a Contas, né? Que é um aplicativo e um serviço prestado em Salvador de táxi, né? de locomoção. E o YouTube, eu transmiti pelo YouTube ao vivo lá na Rede Excelsior, e eu não consegui dar conta do número de perguntas e não consegui interagir com tantas mensagens que eu recebi. Então, assim, eu estou numa rede que está mudando muito o perfil, mudando o conteúdo, mudando programação, mudando a sua estética também. A Rede Excelsior está passando por uma grande reforma física, está linda, recepção nova, estúdio novo e programação nova, novos programas, né? Tirando um pouco do turismo, da questão religiosa da rede, para uma outra antena, trazendo uma comunicação mais de cultura, de política, de informe, de economia, de prestação de serviço,
super legal. Eu estou super entusiasmada com essa nova, com esse novo perfil. E eu queria muito conversar isso com você, Paloma, assim, trazer um novo produto para o mercado, para as agências de publicidade. E o Gorgonio falou uma coisa muito interessante: encurtar caminhos. E eu acho que essa abertura do semestre da Uneb hoje colocou muito isso em evidência, né? Estamos encurtando caminhos, nos aproximando como profissionais, e que bom se a gente conseguir caminhar de mãos dadas. Amei estar aqui, amei. Beleza, nós também. Você ainda vai responder uma outra pergunta. É, Gorgonio, você gostaria de falar esse tipo de formação complementar, que é, na sua opinião? Sim, eu digo o seguinte sempre, tem duas coisas que, se eu fosse começar hoje, jovem, duas coisas que eu... Uma, eu não faria, que era ter começado a fumar. Eu nunca teria fumado na minha vida. E outra que eu faria, ter estudado mais. Eu acho que o que eu estudei ainda foi pouco. E quando eu digo isso, é porque às vezes as pessoas falavam para mim assim: mas faculdade é uma porcaria, não adianta nada. É, faculdade não vai me trazer nada. Minha resposta sempre foi o seguinte: olha, se ela não me trouxer nada que acrescente na minha profissão, ela vai me trazer 30% a 40%. E se eu souber... Se eu souber aproveitar esses 30% a 40% que ela vai me deixar, eu vou ser melhor do que aquele que não fez. Que eu sei mais do que ele, 30% a 40%. Então, esse sempre foi meu lema, de que se a faculdade não lhe trouxer nada, ela vai lhe trazer pelo menos 30% a 40%. E esses 30% a 40%, você sabendo usar bem, você vai já ter um handicap para o seu concorrente, que ele não vai saber o que você sabe, que você aprendeu, os 30%, 40% na faculdade. Então, eu acho que fazer um curso complementar é importante, sim. Eu acho que é um caminho que você vai encurtar e vai saber mais do que outros. Que nem Paloma fez. Paloma, sua palpite aí. O que é que você recomenda para seus colegas que ainda estão na universidade? Eu recomendo para as pessoas que ainda estão aí no começo do curso, ou que estão já no final, né, do curso, sobre essa questão de você realizar um curso complementar, como todos os outros falaram. Gente, eu sou a prova viva. Eu sou a prova viva disso, né? É importante demais. A gente nunca para de estudar, como o Loureiro falou, né? A gente nunca para de estudar de forma alguma. Somos eternos seres mutáveis e de aprendizado. Só nesse momentinho aqui eu já aprendi muito com todos. Espero ter passado alguma coisa para as pessoas também. Então, essa troca é fundamental, né? É minha dica para o pessoal que está chegando. Gente, trocas são essenciais. Conhecer outros profissionais do setor é essencial. Você saber se relacionar com as pessoas, comunicação é essencial. Então, minha dica realmente é essa, né? Faça trocas, mantenha aprendizado com seus colegas, com seus professores, com os profissionais da área e de outras áreas, né? O turismo, ele, como a Heloísa pontuou lindamente, é um povo, vou usar agora esse termo, é um povo. Então, a gente tem que estar conectado com várias áreas. Muito bem. Ok, eu tenho uma pergunta para os três, de Edivaldo Horta. Pergunta anterior foi da professora Rosana Reis, eu esqueci de registrar. Edivaldo Horta especifica: a exploração dos problemas sociais da Bahia, como, por exemplo, a segurança pública, de forma exagerada pela mídia, aí ele pergunta, não fragiliza o produto turístico Bahia e fortalece outros polos de turismo no país? Claro. Com a palavra Heloísa.
Claro, professor. Eu tenho, inclusive, colocado, e foi uma das propostas do nosso congresso aqui em Salvador, de alertar sobre isso, né? Essa coisa da grande imprensa fazer sangrar na primeira página é de uma falta de visão sobre a importância da economia do turismo para o desenvolvimento do destino absurda. Nós vivemos esse grande dilema, né? E eu cito um exemplo muito claro. A ministra da Cultura do Brasil, a Margareth Menezes, foi à Veneza e foi furtada. Não saiu uma linha na Itália, não saiu uma linha na Europa em veículo nenhum. O prefeito foi pedir desculpas a Margareth Menezes. E aqui saiu estampado na primeira página de todos os jornais. Né? Nós tivemos um caso clássico no Centro Histórico de um turista que ele levou um tombo correndo atrás de uma câmera dele, alguma coisa, um celular dele que foi furtado. Ele caiu, machucou o rosto. E a imprensa local deu como se ele tivesse sido agredido, apanhado no Centro Histórico. Isso foi estampado no mundo inteiro. É claro que isso afugenta o fluxo de turista para o nosso país. É claro que isso denota uma tremenda falta de entendimento sobre a força que tem o turismo para o desenvolvimento do Brasil. Como jornalista, eu não defendo de forma alguma a não notícia. A informação ela precisa ser dada. O fato precisa ser dado. É obrigação da comunicação do jornalista noticiar. Mas polícia tem que estar na editoria de polícia. Cultura tem que estar na editoria da cultura. Em todos os veículos. Ele não precisa fazer sangrar na primeira página para dar ibope, para dar audiência, para dar visibilidade. Então, a imprensa brasileira precisa entender o peso que tem da informação e colocá-la nos seus devidos lugares. É o que eu penso. Beleza. Gorga, Gorgônio. Olha, as palavras de Heloísa são minhas também. Eu só complementaria o seguinte, que ela, além de tudo que ela fala, que é correta, essa fala dela, eu compactuo completamente com ela. Eu só complementaria o seguinte, que aí entra a falta de informação e a importância que tem o turismo para uma cidade. Né? Então, eu acho que, por exemplo, quando se diz que o turismo é para ricos, a pessoa que fala isso não tem uma visão social e econômica de dizer o seguinte: na hora que eu estiver trazendo ricos para a minha cidade, muitos ricos, esses ricos vão deixar dinheiro aqui que vão alimentar os pobres da minha cidade. Os pobres da minha cidade vão ter emprego. Gramado é uma cidade que tem 100% de pleno emprego e daí importa mão de obra de Canela, de Nova Petrópolis. Quem é que vai a Gramado? São os ricos, pode ser, mas é o turismo que leva a riqueza para Gramado. Ok? Então, eu acho que se nós enchermos a nossa cidade, o nosso país, de ricos, provavelmente teremos menos pobres, porque os ricos deixarão dinheiro aqui para dar emprego, dar renda aos pobres. E aí, só para mim, a gente estaria um pouco fora das páginas policiais, o turismo estaria um pouco fora da página, porque essas pessoas estariam entendendo o que é que significa a atividade do turismo na cidade. Pode dizer, Elô, pode não, falar. Só para complementar, professora, é que Gorga toca num assunto muito interessante e a gente precisa ter um olhar atento ao mundo. Paloma, que é do marketing de uma agência de publicidade, nós temos destinos hoje no mundo, como é o caso da própria Veneza, como é o caso de Amsterdã, como é o caso de Lisboa, como é o caso de Paris, que estão fazendo campanha para o não turismo. Pedindo que o turista não venha mais. Por quê? Porque está sendo mal planejado, porque está sendo mal noticiado, porque está sendo mal comunicado, e o turista está chegando, tirando do morador a sua qualidade de vida.
entupindo o transporte público, deixando lixo, consumindo pouco, enfim, gastando água, gastando energia, fazendo com que os munícipes gastem muito mais do que deveriam para atender a sua comunidade, a sua população. Então, a gente tem que estar muito atento. Eu sempre fui absolutamente discordante, inclusive nosso amigo Caio Luiz de Carvalho, quem lançou isso. Ah, o turismo é indústria sem chaminé. Eu sempre discordei disso, porque o turismo polui absurdamente, se mal pensado, se mal trabalhado, se mal planejado, se mal comunicado. Então, é isso que eu gostaria de complementar aqui com a colocação super pertinente do Gorgon. Muito bem, perfeito. Paloma, querida, diga aí, o que é que você acha? Já foi dito muito, né, aqui, concordo plenamente com todas as colocações e até acrescentaria, né, a fala de Edvaldo, que ele fala que fortalece outros polos de turismo no país, mas eu nem diria tanto no país, né, porque o problema de segurança e problema social não é só na Bahia, é em todo o Brasil. Então, todos os polos de turismo do nosso país, eles estão fragilizados. A gente não pode tomar para a gente somente esse defeito, né? O Brasil todo se encontra dessa forma. Então, a gente perde turistas para outros países, na verdade. Turista deixa de vir para o Brasil por conta da segurança pública e por como ela é retratada nos meios de comunicação. Muito bem. Eu queria ler uma indicação aqui de um aluno, que foi muito interessante, que ele disse: a comunicação se tornou ainda mais importante no período pós-pandemia. Nós, como estudiosos do turismo, somos futuros especialistas dessa área. Ótima aula desses profissionais especialistas, né? Legal. E tem aqui também de uma aluna muito interessante que colocou o seguinte: a ausência de profissionais do turismo na gestão pública é uma consequência da visão superficial estereotipada do turismo dos políticos? É, sim, claro. Sim. Ele não entende, o político ele não entende, ele entende de política, não entende de turismo, e ele não vê o turismo da forma como nós vemos. Então, se ele não tem esse conhecimento que nós temos, ele vai ter uma visão do turismo, uma visão superficial, vai ter uma visão de que o turismo, como foi dito por um político, era uma atividade de ricos, né? Então, hoje, o que é que um governador, um presidente, um prefeito faz? Pega o seu correligionário, ou de um vereador, ou de um deputado, ou de um senador, e coloca lá, de um partido, e coloca lá. Ele não se incomoda de que ali está tendo uma atividade de responsabilidade que pode trazer. Eu digo sempre, eu tenho uma frase minha, que eu gosto sempre de repetir, assim, até de sacanagem, que diz: ou se eu fosse o presidente da República, o governador, o prefeito, o secretário, o ministro que eu estaria do meu lado, mais competente, seria do turismo. Porque é a atividade que dá mais visibilidade a um político, e ele nem vê isso, nem enxerga isso, né? Que o turismo dá visibilidade a um político. Então, como ele não tem essa noção da importância do turismo, aí ele bota assim: ah, fulano de tal vai fazer o quê? Não. Você vê, por exemplo, um ministro é escolhido de educação, de saúde, de infraestrutura, disso, daquilo. Por final, é escolhido quem? Do turismo, da cultura e do esporte. São os três últimos a serem escolhidos, que dão para o partido menor. Né? E, aliás, são os piores orçamentos. São os piores orçamentos. Não tem. Pois é, não tem orçamento. Então, você vê a importância que os gestores dão para o turismo, a falta de conhecimento total. Turismo, eles turismo. Não entendem, eles sabem. Deixa eu só complementar isso. Tá bom. Eles, o turismo, na outra coisa que eu falo sempre,
O turismo está na boca do político apenas nas suas campanhas políticas, para a eleição. Pode reparar que todo candidato a presidente, a governador, a prefeito, a deputado, ele vai dar importância ao turismo, ele vai investir no turismo, ele vai fazer tudo no turismo, no palanque. Sentou na cadeira, botou a bunda na cadeira, esquece turismo. Ele esquece que ele citou a Espanha, ele esquece que ele citou Portugal, ele esquece que ele citou a França, ele esquece que citou os principais destinos que, onde o turismo foi importantíssimo para a economia local. Eles esquecem. A Espanha se reergueu economicamente a partir do turismo, e principalmente o turismo gastronômico. Portugal se ergueu a partir do turismo. Então, esse pessoal cita o turismo de Portugal, da Espanha, da França, no palanque. Acabou, foi eleito, esquece. Ah, que nada, isso aí é bobagem. Então, é a minha opinião. Infelizmente. Ok. Ô, Emília, eu ainda faço uma observação assim, para complementar isso. É, o turismo é, no Brasil, moeda de troca política. Ponto. Ponto. Mas o segmento do turismo também tem muita culpa disso. Não existe uma unidade dentro do segmento, no trade. Não existe união dentro do trade para se pensar sobre a importância de ter o turismo defendendo o segmento. Nós não conseguimos eleger nenhum político que defenda o setor. É culpa da política? Claro que é, mas a gente é muito permissivo. O segmento é extremamente permissivo nesse sentido, porque não se une, não se articula, ninguém pode falar de turismo, turismo é proibido em rodas, quando a gente fala fica nessa polarização, porque é azul, é amarelo, é verde, né? E não se pensa politicamente. E não se entende sobre a importância de ter a política abrindo portas para o turismo no Brasil. Não adianta a gente pensar que, porque não tem política. Não, nós precisamos da política. O turismo precisa da política para ser entendido, para ser respeitado, para ter verba, para ter investimento, para ser pensado sobre outra ótica, sobre outro aspecto. E a cultura está sabendo fazer isso. A cultura se articulou. Você está vendo hoje o grande movimento cultural que o Brasil está tomando por conta de articulação dos seus pares. O turismo ainda não aprendeu o caminho. Ponto. Ok, eu queria ler uma declaração de uma professora, Renata, que falou uma coisa interessante. Passando um filme na minha cabeça, ouvindo a Luísa Braga. Com certeza inspirou a geração com essa empolgação e profissionalismo. Parabéns. Bom, antes de finalizar, eu queria dar um minuto a cada um para vocês fecharem com aquilo que vocês consideram importante sobre o tema do nosso encontro hoje. Bom, eu vou dizer que, para mim, foi um orgulho tremendo. Obrigada, professora. Passar um filme foi top. É tudo que eu quero. Vou voltar, viu? Me aguarde que eu estou... Como é vovozinha com corpinho de 20. Eu estou cheia de panos. Mas foi, de fato, um prazer enorme estar aqui com vocês, um orgulho tremendo poder iniciar esse semestre na UNEB do curso de turismo. Eu estou sempre às ordens, eu adoro trocar ideias, eu adoro um debate presencial, online, seja como for. Obrigada, Rosana, obrigada, Paloma, obrigada, Gorga, obrigada a todos os mestres presentes aqui, a todo o corpo docente, aos alunos da UNEB. Contem permanente comigo, e se eu não estiver aqui na UNEB, entre lá no telefone, no YouTube, vamos trocar ideias, o caminho é esse, é fortalecer o nosso conhecimento através da troca de ideias. Mestre querido, Emília, meu sempre obrigado a você, todas as honras e glórias por tudo obrigado. Que você fez e faz pelo turismo da nossa terra. Muito obrigada pelo convite, orgulho tremendo, adorei. Legal, muito bem. Gorga,
Goga para os íntimos, né? Mas a gente já está chamando ele aqui de Goga. Ficou, ficou. Daqui a pouco eu vou fazer igual a você. Vou apresentar Gorgônio Boaventura, Gorga Loureiro. Vou acrescentar o Gorga no meu nome também. Emília, muito obrigado por ter nos dado essa oportunidade. Quando eu digo nos dado, é porque eu coloco isso no coletivo, porque não sinto apenas que fui eu privilegiado de estar falando para esse público, né? Mas sim todos nós que aqui estivemos agora à tarde. E foi um privilégio muito grande de essa oportunidade da gente estar falando. Não sei se falei ou se falamos aquilo que os alunos queriam ouvir, precisavam ouvir, pode ser que tudo isso eles já saibam, porém, a gente, às vezes, repete uma coisa que fixa mais aquilo se ouviu mais de uma vez, né? Então, eu me senti muito agradecido, muito engrandecido, envaidecido de estar participando aqui com vocês dessa aula inaugural aqui da UNEB, do curso de turismo. Muito obrigado. Eu acho que estamos contribuindo um pouco mais para o crescimento e desenvolvimento do turismo profissionalizado, não um turismo amador, né? Mais profissionalizado do que temos hoje em dia. Muito obrigado, um abraço, estou à disposição de vocês quando nos quiser aqui. Ok, obrigada. Paloma, suas observações finais, por favor. Só quero realmente agradecer o prazer de estar mais uma vez aqui realizando essa troca com meus colegas de profissão e com outros colegas que eu adquiri aqui no meio dessa mesa incrível, muito bem colocada, né? Todos, Heloísa, Gorgônio, trouxeram palavras e conteúdos realmente estimuladores e felizes para nós, como turismólogos, estarmos, né, aprendendo ainda mais, um aprendizado contínuo. Agradeço realmente o convite da professora Rosana, da professora Ariadna, que foi quem me contactou, e me coloco aí à disposição para, quando for necessário, estar aí sempre agregando alguma coisa ao curso, né? Eu sou da casa, eu sou da família Uneb, né? E muito obrigada, realmente. Fico feliz em saber que o curso com 25 anos de história continua sendo tocado lindamente por tantos profissionais incríveis, né? Como a professora Emília, a professora Rosana, a professora Carmen, a professora Rosali, Tadeu e tantos outros. Realmente. Ok. Fazer nossos agradecimentos à aluna Janine, que tornou possível a realização desse evento online. Muito obrigada, viu, Janine? Seu trabalho foi excepcional. E antes de encerrar, convidamos a coordenadora Rosana Reis para fazer os agradecimentos. Rosana, por favor. Estou aqui observando, aprendendo também. Gente, muito obrigada. Eu até comentei aqui com vocês, né, na nossa sala de transmissão, que falar de turismo e comunicação era uma vontade que a gente tinha já há um tempinho. E realizamos hoje. Acho que a partir de hoje a gente consegue falar mais sobre esse assunto, interessar mais estudantes, porque eu sempre disse até nas minhas aulas, assim, o turismo trabalha com a comunicação o tempo inteiro. Então, é uma área também da comunicação. Com suas especificidades, lógico. E essa vontade de trazer esse tema, né? Eu e Emília, a gente troca muita ideia sobre que tema. Uhum. Eu e Emília, especificamente, porque a gente ficamos muito envolvidas com essa elaboração das aulas inaugurais nos últimos semestres. Mas o curso inteiro, o colegiado todo, a gente conversa, discute, né, na forma, né, positiva da discussão, sobre temas atuais. E entendemos, creio que o colegiado inteiro e essa comissão que está trabalhando com os 25 anos, que esse era o tema do momento, que esse era o tema que a gente precisava cuidar agora,
por várias questões de informação falsa, de necessidade, isso que a Heloísa colocou e que a Paloma colocou também em relação a e Gorgonio reforça com a fala dele, da questão da informação correta. E a gente tem falado isso muito também no curso, até porque a gente fala muito sobre outros assuntos que envolvem patrimônio, meio ambiente, etc. E sobre trazer, sobre acessibilidade, eu não posso deixar de falar aqui, que o turista venha sabendo o que ele vai encontrar aqui. Né? Quando eu falo muito lá na aula sobre acessibilidade, que a gente não tem acessibilidade plena, mas que o turista que vem sabendo que o que ele tá, o que ele viu na mídia, o que ele viu na informação, o que ele viu na internet, o que ele viu no jornal, é verdadeiro. E cabe também ao profissional de turismo cuidar dessa informação fidedigna, né? Dessa informação clara, precisa, e trabalhar com ética. Então, eu só tenho a agradecer a esse grupo, né, que está aqui nessa mesa, esses profissionais fantásticos, Heloísa, Gorgonio, Paloma, muito orgulho da ex-aluna, que já era um orgulho quando era aluna, posso dizer que com felicidade, né? Então, assim, dos trabalhos que apresentou, tem alunos marcantes, que a gente lembra até o lugar que sentava, até o lugar que ela ficava sentada, eu lembro porque participava muito, né? Então, meus agradecimentos, já fiz o convite também aqui no, na sala, para vocês retornarem. A gente segue com as comemorações dos 25 anos. Estamos ainda organizando, mas esse tema, turismo e comunicação, ele deve, né, se consolidar mais. Então, minha palavra de agradecimento, também a presença de todos que ficaram assistindo. Quem vai assistir depois, que vai ficar gravado, vai ficar disponível no canal do YouTube. Então, a gente tem essa possibilidade também de desdobramentos sobre esse tema. Obrigada, mais uma vez. Obrigada, Emília, também, que nós duas, Emília, nessa parceria. Nessa parceria de, né, já de muitos anos, posso dizer. Então, vamos seguir, que o semestre está começando só. Só está começando. Pois obrigada. Bom, nós temos inúmeras mensagens de professores elogiando o evento, viu? Queria dizer isso aos palestrantes, alunos também. Infelizmente, não tivemos tempo hábil para poder fazer todas as perguntas e todas as mensagens elogiosas, porque realmente foi um evento novo, criativo e que empolgou, né, todo o corpo docente e discente. Então, em nome do Colegiado de Turismo e Hotelaria, agradecemos a presença, a disponibilidade e contribuição de todos os palestrantes. E desejamos a todos os docentes e discentes um semestre pleno de aprendizado, boas práticas e muito sucesso. Viva os 25 anos do curso de Turismo e Hotelaria, com votos de longa vida.